Então, muito boa tarde a todos. É um prazer enorme começarmos mais um ano letivo e começarmos as nossas aulas. Mas, de facto, o meu coração está pesado. Muito pesado. Eu quero dedicar esta aula a todos os brasileiros e brasileiras que vivem angustiadamente a ameaça de estar. E dedico em especial aos milhares de estudantes de Direito e de Ciências Sociais que ao longo da década tive o privilégio de ensinar, para que não se esqueçam, neste momento difícil, três ideias que lhes procurei transmitir. A primeira é que numa sociedade com tamanha desigualdade social, o direito tende a ser um instrumento da opressão ao serviço das classes dominantes. É preciso inteligência, organização e vontade para que o direito possa ser usado de modo emancipatório, ou seja, de modo a ser posto ao serviço das classes populares e da legalidade que defende e legitima as suas aspirações. Em segundo, a democracia representativa está a ser esvaziada pelo capitalismo e pelo fascismo social. E agora? Nenhuma conquista democrática é irreversível. Terceira ideia. O neoliberalismo disciplinar está apostado em destruir qualquer alternativa ao atual modelo de concentração da riqueza e de destruição ambiental, usando para isso todos os meios ao seu alcance, da democracia ao direito e aos meios de comunicação social ou mídia. Na América Latina, em particular, está apostada em eliminar todos os governos progressistas que estiveram no poder na última década. Pouco mais de 50 anos depois, o imperialismo norte-americano volta a colaborar ativamente num golpe antidemocrático no Brasil, desta vez através de múltiplos grupos de direita financiados, já demonstradamente, pela CIA, pelos irmãos Koch e pelas organizações evangélicas norte-americanas. O sinal da sua presença é a agressividade dos termos, com que transformam o melhor presidente da história do Brasil num réus bandido a abater por qualquer esquadrão da morte jurídica ou política. Esta é a dedicatória que faço para esta aula e, portanto, passo agora à nossa aula. O que são as epistemologias do Sul? Esta é a nossa primeira aula. Os temas das aulas estão todos anunciados, iremos uma por uma, obviamente, mas como verão, tem um fio condutor, e esse fio condutor é exatamente as epistemologias do Sul, discutindo e tratando temas diferentes que nos interessam neste domínio. As epistemologias do Sul são uma intervenção na filosofia e na política do conhecimento, que visa ampliar os processos pelos quais se cria e partilha conhecimento para viver em sociedade e para transformar de uma maneira que todos tenham uma vida digna e decente entre si e com a natureza. Portanto, as epistemologias do Sul são uma iniciativa, uma intervenção epistemológica para criar e partilhar conhecimento, para criar partilhadamente e para partilhar criativamente conhecimento. Esse é o nosso, é um objetivo, mas não é um objetivo intelectual. É um objetivo político. E essa política é fundamentalmente validar, credibilizar os conhecimentos que favorecem as lutas daqueles que sofrem as injustiças do capitalismo, do colonialismo e do patriarcado. É, portanto, uma tentativa de validar, incrementar o conhecimento dos oprimidos, dos excluídos, dos expoliados, dos explorados nas nossas sociedades. E, portanto, a ideia de que há conhecimentos vários e diferentes na nossa sociedade, não apenas um conhecimento,
E o que acontece é que os conhecimentos que normalmente são validados pela ciência e pelas ciências sociais em particular, são os conhecimentos que não favorecem, em geral, a libertação e a emancipação dos oprimidos, dos excluídos, dos dominados. Pelo contrário, as ciências sociais, as histórias, a sociologia, a própria antropologia, são normalmente conhecimento de vencedores contados por vencedores das lutas sociais. E, portanto, as epistemologias numa universidade é quase uma contra-universidade, é uma contravenção, é uma transgressão. E não sabemos sequer se ela é possível. É apenas uma aposta, e uma aposta talvez utópica no nosso tempo. E já vamos ver porque é que a utopia é necessária no nosso tempo. E, portanto, essa utopia tem uma dimensão epistemológica, obviamente política, cultural, e é da dimensão epistemológica que nós cuidamos aqui. Qual é o contexto em que a gente está? Carlo Polanyi, em 1944, identificou praticamente com uma premonição extraordinária muito do que se está a passar hoje no mundo. O que ele teorizou na altura foi que a economia capitalista e a ciência ao seu serviço tinham, por tendência, por objetivo, separar a economia da sociedade. A economia que sempre fora, nas outras sociedades, parte da vida em comum, parte da partilha comum da vida com as quais as pessoas e os grupos sociais se entendem e desentendem, separá-la da economia da sociedade, desembedding, a palavra em inglês, separá-la, extirpá-la da sociedade e fazer dela um campo autónomo de saber e de poder que teria a sua dinâmica própria e que sujeitaria a sociedade a si própria, a sociedade e a política e a cultura a si própria. E de tal maneira que os danos que causasse na sociedade, esses danos, nunca poderiam ser reparados plenamente. Porque se fossem reparados plenamente, essa economia colapsaria. Ela, por natureza, não pode reparar todos os danos que cria. E para não fazer, é que ela transforma em externalidade ou em exterioridade tudo aquilo que não está na sua lógica. E essa lógica, obviamente, era a lógica de uma mercadorização progressiva da vida. Transformar em mercadorias não só produtos novos, que são mercadorias, efetivamente, mas também as falsas mercadorias. Aquilo que não foi produzido como mercadoria. Por exemplo, os recursos naturais, que não foram produzidos de modo nenhum, de maneira industrial, ou o próprio trabalho humano, que também é uma falsa mercadoria, mas que elas seriam sujeitas cada vez mais a essa mercantilização. Recursos naturais, recursos humanos e o próprio dinheiro. É muito curioso que Polanyi identifica o dinheiro. O dinheiro é um meio de troca, mas com o tempo vai a ser próprio uma mercadoria. Estamos hoje em plena especulação de capital financeiro, onde se mostra que, efetivamente, a moeda, o dinheiro, é efetivamente uma mercadoria como outra qualquer neste momento. Ora, Polanyi realmente viu que nesta crescente mercantilização da vida, a economia admitiria e poderia criar a possibilidade de uma sua autodestruição se ela não fosse regulada política, culturalmente, como sempre tinha acontecido no passado, respeitando a especificidade dos tempos que se viviam então. Bem, e a verdade é que depois da Segunda Guerra Mundial, em numa pequena parte do mundo, pelo menos, ou seja, no Norte Global, houve alguma dessa regulação e essa regulação contribuiu para se entender que talvez a advertência de Polanyi tinha sido devidamente tomada em conta. Não foi, efetivamente, quando a gente olha o que se passa atualmente com a situação do capitalismo neoliberal que hoje domina na Europa, como na América Latina, como na África e como na Ásia. Portanto, esta foi a primeira ideia do contexto que eu vos queria passar para verdes que quando a gente entra com uma discussão epistemológica,
com a ideia de que realmente precisamos de outras formas de conhecimento para entender a realidade que está à nossa volta, nós temos que partir do conhecimento que existe. Portanto, o conhecimento nunca é totalmente novo. As epistemologias do Sul não podem ser uma ruptura completa com o conhecimento existente. Elas têm que partir dele para poder conquistar uma outra realidade e tentar um outro conhecimento. E, portanto, esse contexto é um contexto que nos obriga a ler o tempo presente de uma maneira radical, se queremos efetivamente uma epistemologia que radicalmente possa nos dar uma outra visão do mundo e da vida, que nos tire do tormento da concentração da riqueza, da destruição ambiental, da guerra eterna, da sub-humanidade sendo criada a cada momento e a todo momento, como agora vem, obviamente, mesmo nos lugares mais protegidos do mundo, a Europa, aí estão refugiados a dar-nos testemunho de como este sistema de humanidade capitalista não pode existir sem a desumanidade capitalista. Isto é, sem que grupos mais ou menos significativos de pessoas e de grupos sociais sejam considerados sub-humanos e sejam tratados como tal. Este sistema é um sistema que tem uma armadura política extremamente atraente e com muitas virtualidades, até progressistas, temos que o reconhecer no seu início, como a própria ciência, como vamos ver. E essas virtualidades é a ideia de que o sistema que se vai criar, que é o sistema que nós vamos conhecer como liberalismo, sistema moderno, do Estado moderno, que organiza exatamente esta economia, esta sociedade e esta política que Carlo Polanyi teorizou muito bem em 1944, ela tem uma armadura explícita e uma implícita. A explícita é que ela assenta fundamentalmente em quatro grandes princípios que progressivamente irão sendo impostos, que não existem à partida plenamente, mas que o progresso assim, nos conduzirá ao seu pleno conseguimento, uma realização, que são, por um lado, a democracia inicialmente muito restringida, mas potencialmente ampliável, o primado do direito e os direitos humanos. E, em quarto lugar, o direito de propriedade individual. E, para a teoria liberal, estes quatro princípios estão no mesmo pé. Essa é a teoria explícita. A teoria implícita, que é subterrânea e que subjaz a esta teoria, é que o direito da propriedade individual sobrepuja todos os outros. O direito da propriedade individual é a lei primária da ordem capitalista liberal, da ordem colonialista liberal do nosso tempo, que se serve depois da democracia, do primado do direito e dos direitos humanos, mas que não deixa de maneira nenhuma ser questionada exatamente por eles. Porquê é que há esta superioridade do direito de propriedade numa aparente equidistância e equilíbrio e horizontalidade nelas? Porque há um não dito deste sistema. E o não dito é que tudo está ao serviço do próprio desenvolvimento capitalista. A lógica do sistema é permitir, efetivamente, um progressivo, ilimitado, linear, progresso, desenvolvimento da economia capitalista. Basicamente, é essa ideia de que subjacente a tudo está este progresso que faz com que haja um equilíbrio entre o direito de propriedade e o primado do direito, o primado à democracia e os direitos humanos. Porquê é que há este desequilíbrio? Por esta razão. É que se virdes bem, e aqui começamos a ver um pouco a ideia das epistemologias do Sul, o direito de propriedade individual é o único que vai ter aplicação universal, global. Nas sociedades metropolitanas e nas próprias sociedades coloniais. Direito de propriedade, obviamente, individual dos colonizadores. Não estamos a falar dos povos que existiam nesses territórios. Ela aí é imposta, é respeitada, inclusive por tribunais da sociedade metropolitana, mas só ela é que vai vigorar. Nem a democracia, nem o primado do direito,
nem os direitos humanos vão vigorando. E, portanto, o direito de propriedade individual, e, portanto, a propriedade individual, está na raiz e na matriz da linha abissal, que aqueles que têm estudado as epistemologias do Sul já deram conta do que é esta linha abissal, que desde o princípio da modernidade ocidental divide as sociedades metropolitanas das sociedades coloniais. De tal maneira que tudo o que ocorre nas sociedades coloniais não é relevante, não é relevante e não pode contradizer em nenhum caso, por mais diferente que seja, a realidade, os princípios que estão e que vigoram do lado de cada linha, isto é, nas sociedades metropolitanas. Os princípios, as ideias, as normas são criados de forma universal, embora só vigorem nas sociedades metropolitanas, porque não podem ser contraditos de maneira nenhuma por aquilo que ocorre nas sociedades coloniais. No outro lado da linha, o lado do não ser, o lado do invisível, o lado do irrelevante, o lado do inferior, o lado do sub-humano, criando assim uma massiva sociologia das ausências, outro conceito fundamental das epistemologias do Sul. Porque toda essa realidade é produzida ativamente como ausente, obviamente. E, portanto, nós vemos aqui o começo da fratura e começamos a ver como é que o conhecimento progride através desta grande fratura. E esta grande fratura vai dar origem, vai ter muitas consequências para o nosso tempo. E uma delas é esta. Nós vivemos hoje um tempo em que muita gente fala da crise da distinção entre esquerda e direita, das opções políticas, do fim da ideologia. Nós próprios temos dito que este conhecimento neoliberal e este modelo neoliberal não cria alternativas e que parece que não há alternativas e que é cada vez mais difícil distinguir a esquerda da direita. Em grande medida, essa dificuldade é real. E é real porquê? Porque exatamente grande parte da esquerda no século XX veio a aceitar o tal não dito da teoria liberal. Isto é, a prioridade do direito de propriedade individual e todas elas ao serviço do desenvolvimento capitalista. Do progresso, do desenvolvimento, do crescimento económico, da exploração sem limites das forças produtivas, dos recursos naturais, a mesma ideia de natureza, a mesma ideia de tempo linear e até por vezes uma certa justificação do colonialismo. Será um tema que trataremos quando falarmos do marxismo numa das nossas próximas aulas. E, portanto, é desta incapacidade de ver este não dito ou de se distinguir, de se separar deste não dito da teoria liberal que nós hoje estamos numa situação de populismo autoritário que ou nos diz que não há esquerda nem direita ou que nos diz que não devia haver e que, por isso, simplesmente é só um modelo de desenvolvimento. Mas, finalmente, eu penso que esta linha abissal e esta estrutura de que vos falei em linhas breves, porque obviamente levaria muito tempo depois a detalhá-las, ela cria o quê? Cria esta incapacidade de poder ver a parcialidade do que é universal. O universal apresenta-se como incondicionalmente válido. E o que é universal? Basicamente, o que é universal é tudo que é válido independentemente do contexto. Essa é a definição. E, portanto, tanto é válido aqui como acolá, tanto é válido hoje como ontem, é universal. Universal é o incondicional. E esse incondicional faz o seguinte. É que se os fins são orientados por esse valor universal, os meios não contam. Isto é, os meios podem contradizer os fins, dado o caráter incondicional e universal dos fins para que caminhamos.
Isto dá ao nosso tempo a característica sacrificial. Isto é, sacrificamos por vezes o que supostamente é mais valorizado, mais precioso, para garantir esse mesmo valor. Produz-se a guerra para tornar possível a paz. Invadem-se países para os libertar. Destroem-se democracias para construir democracias. Violam-se os direitos humanos para supostamente os defender. Este caráter sacrificial torna-se muito difícil de poder de criticar no sentido de poder encontrar alianças que o ponham em causa e que mostrem que o universal é mais uma estratégia, um dispositivo, através do qual o poder capitalista moderno se procura impor hegemonicamente. Portanto, esse caráter sacrificial significa que há sacrifícios, sacrifícios de gente, de grupos sociais muito numerosos. E, portanto, ele, pelo seu caráter sacrificial, cria uma dificuldade extraordinária de lhe fazer frente. Porque, afinal, nós todos fomos criados na mesma ideia de que realmente esses valores são universais. E, portanto, a paz tem que ser conseguida. Mas a paz, para ser conseguida, pode ter que exigir a guerra. E, portanto, a guerra tem que ser obrigatória. É uma luta para podermos algum dia atingir a paz. Portanto, todos nós estamos dominados um pouco por esta ideia. Como estamos dominados pela ideia da propriedade privada. Como estamos dominadas pela ideia do progresso, do desenvolvimento económico como crescimento infinito. Como estamos dominados pela ideia de que a natureza é um bem separado de nós, que nós podemos, obviamente, dispor infinitamente, sem limites, e sem que isso cause nenhum dano sequer a nós próprios. Portanto, aqui está o bloqueio das alternativas. Por mais que haja gente no mundo que lute contra isto, e tantos lutam por esse mundo fora, as suas lutas não são credíveis. As suas lutas não são visíveis. As suas lutas não são generalizáveis. Porque é um dispositivo de conhecimento que bloqueia a capacidade delas poderem ser mais conhecidas ou mais credibilizadas. Elas são sempre locais, elas são sempre específicas, elas são sempre de gente que não merece a pena, que talvez não mereça outra coisa. E, portanto, torna-se muito difícil organizar uma alternativa a este contexto cognitivo que tem muita coisa do totalitarismo. Porque realmente ele se apresenta como um único rigoroso. E esse totalitarismo hegemónico transforma-se muitas vezes em plena democracia, em formas políticas, daquilo que eu chamo o totalitarismo gota a gota. São medidas despóticas que aqui na União Europeia pode ser, de repente, exigir que um déficit orçamental seja aquele e não outro, que um banco seja salvo em vez de ser salvas as famílias, que obriga que haja cortes nas pensões, sem democracia, sem consentimento, sem deliberação. Mas em plena democracia, em plena Constituição, em plena normalidade, totalitarismo gota a gota só é possível porque há um totalitarismo cognitivo e epistemológico que justifica tudo isto. E, portanto, se nós queremos alternativas, temos que criar outro pensamento. O que eu costumo dizer é um pensamento alternativo de alternativas. É isso que nós precisamos. E isso no nosso tempo é utópico. Porque estamos num tempo em que aparentemente essa alternativa não é possível. Ou até para muitos não é necessária. Não é necessária. O que é então a utopia do nosso tempo? A utopia do nosso tempo é que não pode haver descoincidência entre meios e fins.
é que deveria haver uma consonância total entre meios e fins. Se queremos paz, tem que ser pela paz. Se queremos democracia, tem que ser por meios democráticos. Se queremos direitos humanos, tem que ser por via de aprofundamento dos direitos humanos. Se queremos a libertação, são os povos que se devem libertar e não serem invadidos. E por incrível que pareça, esta consonância entre meios e fins, que parece eticamente sustentável, ela é quase impossível no nosso tempo. Por isso é utópico pensar aos tempos dela. Porque nós temos um conhecimento hegemónico, que é a ciência moderna, que parte exatamente do princípio de que a transformação da sociedade, e portanto atingir a sua transformação, é o que é necessário. E não ver, obviamente, os fins últimos da vida, os meios pelos quais nós conseguimos uma vida decente e uma vida digna. O próprio conhecimento que a gente hoje tem, tem exatamente essa característica. Então a utopia aparece como o lado negado da realidade. Aparece como a consciência de uma possibilidade histórica real, mas embriónica, de que é possível ampliar a liberdade. Que é possível ampliar a solidariedade. Que é possível ampliar a igualdade. Como veem, desde há muito eu defendo que foi um erro durante algum tempo, algum pensamento crítico, dizer que os princípios da modernidade ocidental, os valores, já não faziam muito sentido. Fossem eles a liberdade, a igualdade ou a solidariedade. Para mim foi sempre importante que eles se mantivessem. O que eu tenho dito é que o conhecimento moderno e as formas políticas modernas para atingir esses valores não realizam. Pelo contrário, sacrificam-nos, porque estamos num mundo sacrificial. E como estamos num mundo sacrificial, esses valores tendem a ser sacrificados. Cada vez que se atua politicamente em nome de Deus, basicamente. E, portanto, a utopia é essa capacidade de criar a consciência de que é possível uma liberdade mais ampla, uma igualdade mais forte, uma solidariedade mais densa. E, portanto, essa utopia não pode ocorrer noutro lugar, tem que ocorrer neste lugar. A utopia do nosso tempo é totalmente oposta às utopias modernistas de que estamos este ano a celebrar o 5º centenário da obra do Thomas More, precisamente chamada Utopia. Porque essa é, não tem lugar, não tem tempo nem tem lugar. A nossa tem um lugar, é aqui. A nossa tem um tempo, é aqui. É radicalmente oposicional ao tempo. Ela inscreve-se como uma ferida no corpo do presente, como uma ferida que só pode ser curada quando este corpo for outro corpo, mas é a partir deste corpo, não é inventando um corpo totalmente distinto deste. E portanto essa inscrição na realidade do modo mais profundo é o que eu considero ser a utopia do nosso tempo. E as epistemologias do Sul estão a serviço dela. Precisamente pelo facto das epistemologias do Sul o que procurarem é contribuir para ampliar e para validar os conhecimentos nascidos na luta, nas lutas sociais, daqueles que sofrem injustamente as desigualdades, as discriminações, as explorações criadas pelo capitalismo, pelo colonialismo e pelo patriarcado. Com a ideia de que estas três formas de dominação sempre atuaram juntas, desde o início. E de que o grande drama do nosso tempo é que aqueles que resistiram contra estes modos de dominação preferiram um em detrimento do outro. Uns lutaram, viram as suas lutas como lutando contra o capitalismo, negligenciaram o colonialismo, negligenciaram o patriarcado. Outros privilegiaram o colonialismo, negligenciaram o capitalismo e o patriarcado. Três modos de dominação, como vamos ver, eles atuam em conjunto.
Na semana passada, ou há 2 semanas em Barcelona, eu dediquei a minha palestra à Berta Cáceres, uma grande militante indígena hondurenha de 44 anos que foi assassinada exatamente na luta pela terra. Na sua luta exitosa, aliás, cheia de êxito, com sucesso, pela terra comunal indígena nas Honduras. Esta mulher simbolizou na sua vida e na sua morte a articulação entre capitalismo, entre colonialismo, uma mulher indígena e o patriarcado indígena. Portanto, nas lutas sociais, quem as sofre vê que elas muitas vezes estão combinadas, mas o conhecimento moderno, da ciência moderna, separou-as. E muito do pensamento do crítico e muito daquilo que considera ser-se de esquerda hoje aceitou também essa separação. E isso foi fatal. Porque é exatamente nas divisões que este modelo de dominação avança. Então o que é o Sul, das epistemologias do Sul? Não é um Sul geográfico. A Austrália é Norte para as epistemologias do Sul. O Haiti é Sul para as epistemologias do Sul. O Sul é um Sul epistémico. É o conjunto dos saberes e dos grupos sociais que sofrem as injustiças do capitalismo, do colonialismo e do patriarcado. E, de facto, historicamente, grande parte desses países existiram e existem no Sul geográfico. Mas também existem no Norte geográfico. Obviamente que existem na Europa. Obviamente que existem também nos Estados Unidos. Obviamente que a Austrália é Norte, mas tem um Sul dentro, que são os povos indígenas que foram exterminados. E o próprio Haiti, que é um dos sulos mais cruelmente colonizados do nosso tempo, por um pecado original que esta sociedade tem, de ter sido a única independência de escravos, a primeira independência de escravos, em 1804, pelo qual pagou uma dívida histórica que ainda hoje está por saldar e continua a ser vítima de colonialismo, quer daquele diretamente por parte dos Estados Unidos, quer por parte dos países que apoiam esta ocupação, infelizmente, incluindo aí o próprio Brasil. Portanto, o Sul é um Sul epistémico. É o Sul daqueles que lutam contra as injustiças do capitalismo, do colonialismo e do patriarcado. Porquê que existem epistemologias do Sul? Porquê há epistemologias do Norte? Não há nenhum sentido. O ideal das epistemologias do Sul é desaparecerem. É deixarem de ser necessárias. Só há epistemologias do Sul porque há epistemologias do Norte. E são elas que dominam. Um grande complexo de conhecimento que a partir do século XVII se forma na Europa e que depois se expande a todo o planeta, que tem virtualidades revolucionárias no seu início, libertadoras, porque é um conhecimento que procura libertar a classe burguesa emergente dos poderes feudais que dominavam e que naturalmente cortavam a sua capacidade criativa e transformação, mas que no momento em que essa classe burguesa chega ao poder, ela própria se transforma numa defesa dessas classes. Com contradições, como vamos ver. Nós nunca temos, nos nossos cursos, aqueles que estão aqui, quiçá podem ver alguns, pela primeira vez a ouvirem, sabem que eu, a coisa que mais odeio são leituras simplistas. Portanto, nós sabemos e temos muitos debates internos sobre o que é o Sul, sobre o que é descolonizar, e obviamente também aqui, como vamos ver, não há demonização da ciência moderna nas nossas teorias, no nosso trabalho. O que é errado na ciência moderna é ela reivindicar-se ser a única forma de conhecimento rigoroso. Ela pode ser útil, é extremamente útil em muitos contextos. Está-me a ser útil neste momento para fazer esta aula. O que é errado nela é ter a capacidade de descredibilizar, de aniquilar, de eliminar qualquer possibilidade de qualquer outro conhecimento alternativo a poder confrontar.
Isso nasce a partir do século XVII com uma única forma de rigor que assenta na ideia determinista da produção de leis, numa radical separação entre sociedade e natureza, numa radical separação entre sujeito e objeto, numa total identidade entre objetividade e neutralidade. E é essa ciência, assente nestas características, este conhecimento, que se vai transformar no conhecimento dominante, com um conceito de verdade que também é ele próprio dominante. É o conceito de verdade como representação. Isto é, não posso criticar algo que me é dado por este conhecimento, porque se ele é verdadeiro, representa a realidade tal e qual como ela é. E se a realidade é tal e qual como ele diz, não há que mudar essa realidade, não pode ser mudada, porque é verdadeira. E a verdade representa o que ela é intrinsecamente. Claro que toda esta ciência passou por uma crítica filosófica muito grande, mas passou incólume. Por exemplo, a grande crítica de um grande filósofo ocidental, que foi Immanuel Kant, que exatamente disse: não, nós nunca conhecemos as coisas em si. Nós conhecemos apenas as coisas tal e qual como elas nos aparecem à nossa sensibilidade. São os fenómenos. Nós nunca chegamos a conhecer os nómenos. Conhecemos só aquilo que nos é aparente e, portanto, tem em si uma subjetividade. Tem em si o limite da subjetividade. Tem em si a possibilidade da aparência, que não é a representação. Mas a filosofia dominante da ciência passou incólume por tudo isto e até se veio, a partir do século XIX, fortificar exatamente com a ideia do positivismo. Portanto, sobretudo a partir do século XIX, quando a ciência se transforma em força produtiva, o que nós chamamos hoje de tecnologia, torna-se esta vinculação deste modelo de conhecimento a uma determinada realidade cada vez maior. Portanto, este conhecimento vai se impor a uma política de conhecimento. É essa política de conhecimento que permite, efetivamente, legitimar e aprofundar o próprio colonialismo e a expansão da Europa a partir do século XVI. Primeiro, no caso português e espanhol, o conhecimento privilegiado primeiro é a própria religião católica, como religião dominante, e única válida e única verdadeira, e logo depois a ciência, como também o único saber verdadeiro e o único saber válido. E, portanto, há uma política de conhecimento que vai arrasar todos os outros conhecimentos que existiam nessas zonas coloniais para onde a expansão económica se estendeu. E, portanto, destruir esses conhecimentos foi destruir os povos. Foi o genocídio. O genocídio foi de par com o epistemicídio, como a gente sempre diz. Isto é, com a morte de conhecimentos, mataram-se povos, destruíram-se povos, aniquilaram-se civilizações. E, portanto, esta política de conhecimento foi extremamente agressiva, até porque o poder da ideia foi sempre de par com a ideia do poder. Não foram nunca apenas as ideias científicas, foram os canhões que iam com elas. E esses canhões são parte, obviamente, do modelo de dominação imperial. O que é que estas epistemologias do Norte mais, digamos assim, fizeram? E fazem, quer dizer, a ideia é esta. Muitos dirão, certamente, e muitas aqui a pensar, mas afinal o colonialismo já acabou. E, portanto, se já acabou, por que razão estar a insistir no ceguinho? Por que razão é que estão, se o colonialismo acabou, por que razão é que a gente continua a falar do colonialismo? Pois, aqueles que são outros estudantes sabem exatamente que o que nós defendemos sempre, e é isso exatamente que estamos a ver todos os dias, é que o colonialismo não terminou com o colonialismo histórico. Ele continua a vigorar na colonialidade dos modos de saber, de poder, de interagir, no racismo, na xenofobia, na islamofobia. O colonialismo está presente nas nossas sociedades. E, portanto, as epistemologias do Norte continuam ao serviço dessa grande trilogia capitalismo, colonialismo
e patriarcado. E enquanto elas existirem, a única maneira de resistir é criar uma alternativa epistemológica. E isto não tem sido visto. E é muito difícil, inclusivamente, formulá-lo. É a ideia de que não é possível uma justiça social global sem uma justiça cognitiva global. Sem uma justiça entre conhecimentos. Porquê é que isto é necessário? Porque o que é conhecer? Conhecer é permitir que quem conhece represente o mundo como próprio, como seu. Porque só se eu representar o meu mundo como o meu, é que eu mantenho a minha autoestima da minha cultura e que eu posso transformar esse mundo. Ora, o que a ciência moderna e as epistemologias do Norte fizeram foi impedir que grande parte da população do mundo pudesse representar o mundo como seu. O mundo foi-lhes dado. Eles não fizeram acontecer o mundo. O mundo aconteceu-lhes. O colonialismo, de alguma maneira, permitiu-lhes que olhassem o seu passado e até o respeitassem, na condição de que não tinham futuro, senão o futuro dos colonizadores. E, portanto, não lhes permitiu representar a sua sociedade como própria, como sua. E, como tal, também não lhes permitiu transformar a sociedade de acordo com as suas aspirações. Isto não aconteceu há 3 séculos. Está a acontecer hoje, nas nossas sociedades. Isto continua a acontecer. Milhões e milhões de pessoas não podem, de uma maneira criativa, de uma maneira que lhes dê poder, representar o mundo como seu. E, portanto, muitas populações vivem os seus conhecimentos nas suas comunidades, mas a sociedade envolvente, sempre que olha para eles, não reconhece esses conhecimentos. Pelo contrário, dá-lhes a ideia a eles, a esses grupos, que eles vivem em casa, mas como se estivessem no exílio. Estão exilados no seu próprio lugar. Porque o seu conhecimento não recebe o reconhecimento. E, portanto, as formas modernas de conhecimento são uma máquina extraordinária de desconhecimento. São também uma máquina de impedir reconhecimentos alternativos. E é por isso que a intervenção das epistemologias do Sul se torna necessária. Para evitar o quê? Para evitar que esta experiência do mundo como exílio para a grande parte daqueles que mais precisam eventualmente de uma sociedade melhor, porque não vivem nos cantos protegidos do mundo, como é, por exemplo, a Europa neste momento, ou a Norte América do Norte, ou as classes médias melhores em muitos países do mundo, que são pequenos cantos de proteção, não lhes permite a eles, aqueles que estão fora disso, representarem o mundo como o seu e lutarem de uma maneira autónoma por uma transformação social. Pelo contrário, precisamente por causa daquela terceira, aquele quarto elemento fundamental da teoria moderna, que é o direito da propriedade individual, tem essa característica extraordinária. É que o direito de propriedade individual está de tal maneira na nossa consciência e na nossa vida que nós temos que ser protegidos sempre. Quem tem mais propriedade sente-se mais ameaçado. E quer ser mais protegido. E vê sempre uma ameaça nos que são menos protegidos. Quem é mais protegido vê sempre os menos protegidos como uma ameaça. É assim hoje na Europa em relação aos refugiados. É assim talvez hoje no Brasil em relação aos mais pobres. Quem está mais protegido sente-se ameaçado. Porque está menos protegido. E obviamente tem armas para se defender. Armas do conhecimento, armas da política e armas propriamente ditas quando necessário. Portanto, o conhecimento a partir das epistemologias do Sul vai tentar mostrar que não há realmente princípios universais de conhecimento e que a objetividade do conhecimento nunca vai com neutralidade, pelo contrário.
A objetividade não é possível com neutralidade. Ser objetivo é representar uma realidade de uma maneira adequada, mas isso não significa ser neutro em sociedades divididas por classes, em sociedades divididas por racismo, em sociedades divididas pelo patriarcado. Há que saber de que lado estamos em cada sociedade e em cada momento. E, portanto, as epistemologias do Sul tentam mostrar que o que vigorou como conhecimento assentou nessa ideia da linha adição. E, como tal, o que nós temos como primeira tarefa é que resgatar a sociologia das ausências. Isto é, as práticas de conhecimento que existiram do outro lado da linha e que continuam a existir do outro lado da linha. A linha do não ser, a linha da colonialidade, a linha da exclusão, a linha da exploração. Então vamos ver que a partir daqui vão surgir problemas epistemológicos novos. E é deles que eu vou falar a seguir. Mas quero-vos dizer à partida que a ideia das epistemologias do Sul não é uma ideia que provenha da clarividência de nenhum intelectual. As epistemologias do Sul nascem como uma resposta à visibilidade que nos últimos 30 anos tiveram os movimentos sociais, nomeadamente dos povos indígenas, das mulheres e dos camponeses, que vieram lutar pela sua visibilidade, vieram lutar pelas suas cosmovisões, vieram lutar pelas suas ideias e pelas suas culturas a partir de princípios, de normas que não eram as eurocêntricas, não eram as do conhecimento científico. E tiveram visibilidade. Eles que eram considerados invisíveis, que estavam do lado das ausências, mas a sua luta tornou-os visíveis. E eles trouxeram para a agenda política de muitos países outras maneiras de estar no mundo, outras maneiras de viver a vida, outras maneiras de conhecer. E é exatamente uma tentativa de fortalecer essa energia que as epistemologias do Sul nascem. E, portanto, não é clarividência intelectual, é compromisso político que está por detrás das epistemologias do Sul. E para nós entrarmos nela, o primeiro trabalho epistemológico, de alguma maneira, é desfamiliarizarmos-nos com muito do conhecimento que nós temos, hegemónico. As nossas histórias, as nossas ciências sociais, estão cheias de coisas que talvez, vistas de uma perspectiva não eurocêntrica, estão erradas. Nós precisamos de descolonizar o conhecimento que temos. Todos conhecem a minha crítica a muitas destas situações e todos conhecem a minha crítica ao próprio conceito de desenvolvimento. Como é que é um conceito tão central quando foi criado num momento em que apenas 5 ou 6 países eram desenvolvidos? E foram eles que passaram a marcar toda a maneira de olhar para o mundo. Isto é, um mundo em que 6 países são desenvolvidos e todo o resto é subdesenvolvido. Tudo o resto está no lado errado da história. Tudo o resto não merece autoestima. Tudo o resto é subdesenvolvido. Portanto, nós temos que começar um trabalho de familiarização desse conhecimento para podermos abrir o espaço a estes outros conhecimentos que emergiram do outro lado da linha. E aqui surgem problemas, obviamente, novos. Quais são os problemas que eu gostaria de mencionar brevemente nesta aula, apenas para vos aguçar o gosto de estudar mais estas coisas, que é uma aula introdutória e que, de alguma maneira, voltaremos a estes temas. A ideia da linha abissal é fundamental e não encontrou isso em nenhum manual de sociologia, nem de antropologia, nem de direito. E, no entanto, sem ela não entendemos o mundo contemporâneo. Ela diz-nos que existem dois tipos de exclusões. As exclusões radicais, abissais, e as exclusões não abissais. Obviamente que um trabalhador, hoje, é um trabalhador explorado, muitas vezes, e cada vez mais com a crise do direito laboral, com a crise dos direitos sociais e económicos, nós podemos dizer que há exclusão, obviamente. As classes trabalhadoras são excluídas, são exploradas.
Mas essa exclusão ocorre no lado de cada linha. Isto é, no lado da linha metropolitana, onde a dicotomia da transformação social é a tensão entre regulação social e emancipação. A outra coisa são aqueles que são explorados num contexto onde não há nem regulação nem emancipação, há apropriação e violência. Trabalho escravo, por exemplo, é uma exclusão radical. 35 milhões de pessoas vivem hoje em trabalho escravo no mundo segundo as Nações Unidas. Exclusão abissal é a exclusão dos depósitos de milhares e milhares e milhares de refugiados às portas da Europa. Portanto, não estamos a dizer que não há exclusão social dentro da Europa. O que estamos a dizer é que há dois tipos de exclusão, uma radical e outra não radical. Uma que ocorre do lado de cada linha, segundo lógicas de emancipação e regulação. Outra que existe do lado de lá da linha, numa lógica de apropriação e violência. E o grande problema é criar articulação, alianças, entre grupos sociais radicalmente excluídos e grupos sociais não radicalmente excluídos. Essa é que é a grande dificuldade. E muitas pessoas e grupos sociais, a linha abissal não é um muro, embora hoje seja muitas vezes um muro, em muitas sociedades. Os muros que hoje separam e que isolam a Grécia do resto da Europa. O norte do México, do sul dos Estados Unidos. Israel, da Palestina. Mas o grande muro está nas nossas cabeças. Está na nossa consciência, nas nossas mentalidades. No modo como a mesma polícia pode tratar bem um branco ou uma branca e matar um negro ou uma negra do outro lado da rua, em certas sociedades onde há racismo. É uma linha abissal que cria zonas de não ser, zonas de gente que tem menos valia. E aí está a exclusão radical. Uma mulher que é trabalhadora, que tem os seus direitos, tem, muitas vezes, formas de exploração explorada dentro do sistema capitalista, uma explosão não radical. Mas chega à casa e pode ser vítima de uma exclusão radical. Quando é morta pelo companheiro, quando é violentada pelo companheiro. Ela pode estar a trabalhar numa maquilha do norte do México, onde apesar de tudo tem alguns direitos, mas ser assassinada na rua, no feminicídio. Esta mulher atravessa a linha abissal na sua vida cotidiana. Ela vive durante parte do dia num mundo civilizado, do lado de cada linha, e o resto do dia no mundo selvagem, do lado da linha. Parte do dia na metropolitanidade, parte do dia na colonialidade. Parte do dia no ser, parte do dia do não ser. O jovem executivo, que até pode ser um grande jogador de futebol, negro, que está à espera do autocarro, que obviamente tem os seus direitos como jogador de futebol, mas que está à espera do autocarro em Nova Iorque, é facilmente confundido com um jovem suspeito de delinquente, é batido, levado para a polícia e pode ser assassinado. Aquele jovem vive uma exclusão no seu trabalho, se é que é vivo, e quando está na rua é radicalmente pelo racismo transferido para o lado de lá da linha. E esta capacidade de vermos que há gente que vive, e são muitos e muitas, no lado do não ser, no lado sub-humano, onde as grandes ideias não se aplicam, é que esta dificuldade é que as epistemologias do Sul querem realmente enfrentar. É tentar mostrar que não há humanidade no nosso tempo. A humanidade é um projeto, não é uma realidade. Porque enquanto durarem estes três modos de dominação, não há humanidade sem desumanidade. Nós sabemos que durante muito tempo foram os próprios trabalhadores, não eram verdadeiramente humanos, como os indígenas não eram humanos, como as mulheres não eram verdadeiramente humanas. Tem sido um projeto. E isto é que é fundamental para entender as epistemologias do Sul. É que nós não acreditamos nessa ideia do tempo linear. É um tempo muito próprio das epistemologias do Norte.
Os outros povos do mundo não o conhecem. O que é que isto quer dizer? É que nada disto, muitas das conquistas, daqueles que de alguma maneira conseguiram passar do lado selvagem para o lado civilizado, nenhuma dessas passagens são irreversíveis. De um momento para o outro, se pode passar outra vez para o lado lá da linha. 40 milhões de famílias que entraram no mercado, não entraram na cidadania, talvez, entraram no consumo, podem amanhã estar outra vez no lado da filantropia, da dependência, do fascismo social no Brasil ou em outra sociedade. Não são irreversíveis essas conquistas, essas passagens. Portanto, a linha está sempre presente e desloca-se consoante as lutas sociais. É evidente que em certos contextos o lado civilizado, digamos assim, sempre entre aspas, o lado da metropolitanidade, o lado de cada linha onde se criam os princípios, avança. Os povos coloniais em África, quando chegaram à independência, tiveram a ilusão de que a linha abissal tinha terminado. Porque afinal agora estamos todos civilizados, somos todos países independentes, estamos todos nas mesmas condições. A realidade foi-lhes mostrando. E o grande líder africano, Nkrumah, foi dos primeiros a ver exatamente que a independência não era a autodeterminação verdadeira. Porque o colonialismo continuava depois da independência na forma de neocolonialismo. E foi isso que aconteceu em grande parte dos países que se tornaram independentes nos anos 60, nos anos 50 e nos anos 60. Portanto, esta ideia de que essa dependência continuou e, portanto, o que aconteceu é que, como essa independência não foi autodeterminação, os próprios países independentes reproduziram a linha abissal dentro de si. Reproduziram as zonas de não ser dentro de si. Reproduziram o colonialismo dentro de si. Algumas estatísticas dizem que morreram mais indígenas depois da independência do Brasil que antes da independência. Em 1969, um grande sociólogo mexicano identificou este fenómeno com um termo que ficou para sempre na sociologia: colonialismo interno. Isto é, não há apenas diferenças de classe. Há diferenças raciais pelo racismo. Não é que haja raças. Há racismo, que é totalmente diferente. E, portanto, esta ideia da relação entre exclusão abissal e não abissal é fundamental para nós termos em mente porque é que estamos aqui, no fundo. E porque é que isto pode ser incómodo para muita gente. E que seja até ameaçador, porque parece que estamos a pôr em causa todas as verdades que nos foram dadas como eternas. Não são. E há que criar outras maneiras de entender o mundo. E nem sei se lhes chamaremos verdades. Porque o que é verdadeiro é a busca da verdade, não a verdade. Se a verdade se atingisse, uma vez atingida, seria eterna. Olhamos para as revistas de ciência e estão sempre a mudar a verdade sobre os fenómenos. Então, o que é verdadeiro é a busca da verdade. Não é a verdade em si mesmo. Portanto, quais são os problemas que as epistemologias do Sul levantam? Eu vou identificar... Meu Deus, o tempo está andando, mas eu vocês dão mais 15 minutos? Então, eu vou... Porque eu acho que é importante identificar alguns deles. O primeiro... Eu vou falar, primeiro, muito brevemente, dos problemas que são levantados pelo facto de existirem epistemologias do Norte. E, portanto, é preciso responder, obviamente. O primeiro é o relativismo. O primeiro problema que se levanta é que as epistemologias do Sul, ao validarem outros conhecimentos que não o conhecimento científico, são uma aposta no relativismo. E, portanto, se tudo é válido, vale todo o conhecimento. De um ponto de vista das epistemologias do Sul, isto não é assim. O que as epistemologias do Sul dizem é que os conhecimentos são todos relativos, mas não há relativismo. Porquê que não há relativismo? Porque as epistemologias do Sul são um dispositivo de conhecimento ao serviço das lutas dos oprimidos contra a exclusão, a discriminação causada pelo capitalismo, colonialismo e patriarcado. Portanto, não há neutralidade. Não vale tudo. Não vale a opressão.
Não vale aprofundar o capitalismo, não vale aprofundar o colonialismo ou o patriarcado. Há relatividade de conhecimentos, mas não há relativismo ético. Não há epistemologia do Sul sem ética e sem política. E essa ética tem que ser construída também a partir das epistemologias do Sul. Não é com valores universais abstratos. Porque senão caímos outra vez no grande dito desse grande teórico, filósofo e teórico, foi São Tomás de Aquino. Os hábitos principiaram, como ele chamava. Este hábito estranho que os católicos, depois do reconhecimento do Vaticano, da Igreja Católica, têm de proclamarem os princípios para não terem que os praticar. É exatamente isso que continua hoje muito. Portanto, o relativismo é uma questão que, com detalhe, eu trabalho nesse livro que está, estamos agora a produzir, e que, mas é esta a ideia fundamental. Outro problema é o papel da ciência. É fundamental não demonizarem no abstrato a ciência moderna. Porque a ciência moderna é um campo de disputa. A ciência moderna tem aquilo que nós chamamos um pluralismo interno. Isto é, há várias maneiras de produzir ciência. Quem o disse primeiro foram as epistemólogas feministas. As epistemólogas feministas vieram-nos dizer, efetivamente, que muitas das teorias foram opções, e opções que tinham na sua origem uma visão machista da sociedade. Como o próprio Darwin, de alguma maneira, em algumas das suas dimensões da origem das espécies. E, portanto, que há maneiras alternativas de fazer ciência. E que, portanto, eu posso tanto ver o comportamento dos animais pela competição e pela concorrência, como posso ver pela solidariedade. No mesmo tempo que o Darwin fazia o seu livro sobre a origem, um pouco mais tarde, um grande anarquista russo, Kropotkin, estudava as abelhas para mostrar que as abelhas só podem existir em comunidade e cooperativamente, e que não se podem matar umas às outras, porque senão não havia colmeias. Portanto, comportamentos cooperativos, e essa epistemologia feminista vai recuperar o lado cooperativo da vida e não o lado competitivo. Isso vai dar origem depois à ética do cuidado e à economia do cuidado. Portanto, há uma pluralidade interna e, portanto, hoje a ciência tanto pode ser hostil como pode ser aliada. O que nós temos é que ter um critério, e esse é dado pelas epistemologias do Sul, de que lado estamos, para podermos saber em caso concreto. O exemplo que nós temos tratado mais, como muitas e muitos saberão, é hoje o papel da ciência perante a contaminação pelos agrotóxicos no Brasil. Nós sabemos hoje que a população brasileira, e sobretudo os camponeses e os indígenas, estão a ser contaminados pelo uso indiscriminado de agrotóxicos, alguns dos quais proibidos internacionalmente, como o glifosato, através da fumigação aérea, da pulverização aérea, que entra nos pulmões das crianças, nas escolas, das pessoas. Temos incidência de câncer no Nordeste do Brasil superior às da cidade de São Paulo, precisamente devido a isso. Mas nós temos cientistas que nos vêm dizer exatamente, com muito detalhe, onde é que está a contaminação, como é que ela é produzida, quanta é a quantidade de cada produto envenenado, seja um morango, seja uma papaya. Mas, claro, temos a outra ciência, que está do lado da Monsanto, que está do lado dos transgénicos, e que vem dizer que os transgénicos é a única maneira de resolver o problema da fome, e obviamente que o glifosato não faz mal nenhum, e obviamente que os pesticidas e os herbicidas têm que ser utilizados cada vez mais se nós queremos alimentar o mundo. Sacrificial. Matar o mundo para o alimentar. Vem a lógica? Sempre. Na lógica ocidental. Matar o mundo para o alimentar. Portanto, o papel da ciência é este. Há sempre uma lógica e uma ética pragmática por detrás das epistemologias do Sul. Agora vamos ver os problemas que as epistemologias do Sul levantam e que são novos. Eu aqui queria ter mais tempo, mas pronto, fui andando um bocado, mas vou ver aquilo que é possível. Primeiro problema, a luta. Também não vê em nenhum manual de epistemologia o conceito de luta. O conceito de luta é fundamental nas epistemologias do Sul.
o conhecimento subalterno das epistemologias do Sul, dos oprimidos, é o conhecimento que surge no momento em que as vítimas começam a resistir. No momento em que de vítima se passa a resistente. E essa luta é uma luta que pode ser de tipos muito diferentes. Na Europa e na América Latina temos até uma visão desfocada das coisas, porque muitas vezes pensamos que para estar em luta é preciso haver um movimento social organizado, que tem uns chefes, que tem uma ideologia, que tem umas pautas, que tem uma agenda, etc. Nada disso. A luta é toda a resistência contra a opressão, que por vezes não se distingue da vida cotidiana de uma pessoa. A luta silenciosa, a luta passiva, nem todas as lutas são confrontacionais. Se quisermos saber, grande parte da população do mundo não se pode dar ao luxo de entrar numa luta confrontacional com o inimigo, porque é arrasada de imediato. Porque não há direitos humanos que a defendam, porque não há tribunais que a defendam, porque não há polícia que a defendam. É exterminada. Portanto, temos que entender a luta num conceito muito mais amplo de resistência, até porque formas de conformismo reverencial são muitas vezes o disfarce da luta. São muitas vezes a disfarce, a maneira de poder resistir. Formas que não surgem como tal. Um funeral pode ser uma forma de resistência. Aqueles que acompanharam a luta do Apartheid contra o Apartheid na África do Sul sabem como os funerais eram os grandes momentos de resistência contra o Apartheid. Um ritual, uma dança, um carnaval pode ser um ato de resistência. Aliás, historicamente o carnaval surgiu como uma forma de resistência. Portanto, lutas passivas, lutas ativas, no trabalho, obviamente que procuro detalhar cada uma delas, confrontação direta, confrontação não direta. Mas há uma coisa que é fundamental, e isso também o pensamento crítico quase sempre deixou de lado e não viu. É que os conhecimentos não ficam colados de modo unívoco a uma luta. Um conhecimento que é útil a uma luta hoje pode ser prejudicial amanhã. A maior parte das grandes fatalidades de muito pensamento crítico e da política de esquerda é que pensam que uma ideia que valeu e foi válida durante um tempo vale para sempre. Não. Conhecimentos não têm nunca uma relação unívoca com as lutas, mesmo quando emergem delas. Porque a luta é ela própria uma dinâmica da transformação do conhecimento. E, portanto, ou ela empurra o conhecimento para a transformação, ou se ele tiver uma tendência para se solidificar ou cristalizar, perde a conexão com a luta. Porque as lutas mobilizam sempre três tipos de conhecimento. O conhecimento do grupo que está em luta, ou da pessoa que está em luta. O conhecimento do opressor. Hoje, ver alguns diários de escravos, algumas narrativas de escravos, é a melhor maneira de ver como funcionava a sociedade americana, por exemplo, a outra, nesse tempo. Um conhecimento extraordinário, a partir do outro lado da linha, quando estava vigiado. E, obviamente, tem que também conhecer os conhecimentos de outros grupos que eventualmente estarão envolvidos nessas lutas. Portanto, acho que é muito importante que nós tenhamos a ideia da luta. Um outro conceito fundamental, agora corro um bocadinho, mas vou-me aproximando do fim, é o conceito de experiência. Como sabem, a ciência moderna fez uma coisa, uma transgressão extraordinária, que é uma ruptura extraordinária e com muitas características positivas. É que ela transformou a experiência em experimentação. A experiência do mundo, o modo como a gente experiencia o mundo, não vale nada. O que é preciso é experimentar o mundo. Observação sistemática, experimentação controlada. Só se eu controlar as variáveis é que eu posso realmente ter uma observação sistemática e um conhecimento rigoroso. Obviamente que epistemologicamente hoje a própria filosofia da ciência critica isto. Põe limites a isto. O que é uma experimentação controlada, uma observação sistemática, quando os laboratórios têm uma dimensão artesanal absolutamente inedescartável, que não se pode eliminar.
Mas, de todo modo, a ideia de experiência vai ser completamente negligenciada. Um dos que primeiro e com mais eloquência luta contra esta ideia é o Goethe, um grande poeta que ninguém conhece como epistemólogo, mas que escreveu livros fabulosos sobre a teoria das cores, etc. O que é que o Goethe dizia? Em vez de experimentação, devíamos valorizar a experiência. Ele falava num empiricismo suave, delicado, sensível. Observar a natureza como ela vai naturalmente e não experimentar, controlar, tentar controlá-la. Contemplá-la. Experienciá-la. Bem, as epistemologias do Sul, a outro nível, procuram trazer uma dimensão do conhecimento que é muito difícil de imaginar dentro do conhecimento eurocêntrico. É o caráter testemunhal do conhecimento. Porque no conhecimento eurocêntrico, o testemunho é informação, não é conhecimento. É isso que fazem os cientistas sociais todos os dias. E, portanto, como é informação, não vale como tal epistemologicamente. Vale depois de ser validada. Não tem validade. A experiência é o ter estar lá. É o ter estado lá. É o ter vivido algo. Isto levanta uma antinomia extraordinária ao próprio conhecimento das epistemologias do Sul. Porquê? Porque é o problema de um certo essencialismo identitário. Isto é, quem não é negro pode ter a experiência da negritude. Quem não é mulher pode ter a experiência da discriminação sexual. Pode partilhá-la. E quase que parece que quanto mais profundo for a experiência, mais difícil é transmitir. E se ela é intransmissível, não pode ser utilizada para além da pessoa. Onde é que está a solidariedade? Onde é que se cria a articulação epistemológica? Portanto, nós temos que ter uma concepção não essencialista da identidade para permitir a partilha. Na ideia fundamental para as epistemologias do Sul é que reconhecer está primeiro que conhecer. Esta é a grande contradição difícil de entender nas epistemologias do Norte. É preciso reconhecer para conhecer. Quando o próprio prefixo re diz o contrário. Eu só reconheço o que conheço. Mas eu tenho que reconhecer a luta do outro, mesmo que eu não a conheça totalmente. E, portanto, há sempre um elemento de ignorância que, se for partilhada, não é arrogante. Que, se for reconhecida, não é arrogante. Portanto, é fundamental o problema da transmissibilidade da experiência, e aí entra um conceito fundamental das epistemologias do Sul, que é a tradução intercultural. Também não tenho tempo de entrar nisso, pode ser que no debate há qualquer. Há mais dois problemas, e depois outro mesmo, que eu quero tratar, que é outro problema que também não aparece nos manuais de epistemologia das epistemologias do Norte. É o conceito de autoria. Porque nós estamos habituados num conceito dos nossos conhecimentos rigorosos, científicos, que o fundamental no conhecimento é a originalidade, é a autoria. Não há conhecimentos sem autores. Ora, nós temos nas epistemologias do Sul que reconhecer que há conhecimentos que não têm autores. Os conhecimentos são autores. E, portanto, são anónimos. Ou aparente anónimos. O que levanta dois problemas. O do anonimato e o da unanimidade. Por facto de um conhecimento ser anónimo, quer dizer que é unânime numa dada comunidade? Muita gente o crê, mas não é. Só que o conhecimento anónimo, o conhecimento coletivo, os movimentos sociais, nas organizações, no campo, na cidade, o conhecimento que rege a vida das pessoas não tem autores definidos. No entanto, há gente que o conhece melhor que outros. Quem vai a uma comunidade, quem trabalha num bairro, sabe que aquela pessoa naquele bairro, naquela comunidade, sabe bem como é que as coisas funcionam. Ou seja, o conhecimento anónimo, coletivo, não exclui a possibilidade de uma autoria. Eu até diria de uma super autoria.
Há superautores, os sábios, por exemplo, que por vezes podem ser iletrados, mas numa comunidade rural, aquele que sabe mais, o xamã, o médico, o cacique, são sábios. São detentores de um conhecimento próprio e mais profundo. Daí que a gente tenha trabalhado, em alguns dos nossos textos, o conceito de sagacidade, também de sageza, dos sábios gregos, dos sábios africanos, que foi, neste caso concreto, teorizado por um filósofo keniano, Odera Uruka. Mas este conhecimento das epistemologias do Sul também conhece super-heróis, super-autores, digo. Quem são os super-autores? São aqueles e aquelas que, por testemunho da sua vida, o que disseram e o que escreveram vale mais para muita gente na comunidade do que outras pessoas dizem. Porque arriscaram a vida numa luta contra a opressão e o seu conhecimento dá-lhe o estatuto de super-heróis. Porque são super-autores. O Amílcar Cabral é um super-autor. O Eduardo Mondlane, o Nkrumah, o Jules Nyerere, um Gandhi, uma Rosa Parks, um Martin Luther King e por aí fora. Portanto, há superautores porque são autores porque a sua vida foi a sua grande autoria de conhecimento coletivo. Nada disto cabe dentro das epistemologias do Norte. Porque o conhecimento vale em si, não vale por quem o diz. Estão a ver? E a última, por agora, pois na próxima aula a gente avança um pouco mais, é a relação entre o escrito e o oral. Todo o conhecimento das epistemologias do Norte é um conhecimento escrito, basicamente. É um conhecimento monumental, porque é escrito. E é monumental exatamente como, tal e qual como as estátuas, que são monumentos, estão fixos. A gente sabe que não estão fixos. Porque os críticos literários e os hermeneutas, desde Ricoeur e Gadamer, e todos nos mostraram que efetivamente não há textos fixos, não há monumentos. Mas eles apresentam-se como tal. Porque estão escritos, estão aqui fixos, está um livro. O texto oral não tem essa característica. O texto oral flui, reconstrói-se constantemente. E é por isso que um grande linguista, ugandês, Pio Zirumu, cunhou o conceito de oratura. O conceito de oratura como sendo o conceito contraposto ao conceito de literatura. A ideia de que nós temos que valorizar os textos orais pelas suas características próprias, e não estar sempre a pensar que o oral é o contrário do escrito. Ele tem uma lógica própria. E essa lógica própria faz com que os textos orais, os conhecimentos orais, tenham muitas outras formas de se mostrarem, como os rituais, a recitação, a dança, o teatro, a música. E em todos eles, eles são reconstruídos. E, portanto, não é essa ideia de monumentalizar conhecimento. Nós, no projeto Alice, temos, muitas vezes, tentado desmonumentalizar o conhecimento escrito, e é essa que está a lógica, há alguns que vão à nossa página e que veem, que é exatamente as conversas do mundo. As conversas do mundo, algumas delas, foram conduzidas por mim com colegas que são conhecidos por seus livros, seja o professor Valentim Mudimba, seja o professor Mogobo Ramosa, sejam outros. No entanto, na conversa, o conhecimento é diferente. Eles enganam-se, repetem-se, não têm notas de rodapé, dizem alguma coisa e depois dizem quase o contrário. Eu faço o mesmo. Ou seja, o conhecimento oral flui. É outra. Portanto, como epistemologicamente o podemos valorar? Porque ele tem uma ductilidade que se adapta ao corpo da própria luta, também. Ao corpo do contexto. E aqui começaríamos uma outra discussão, mas que eventualmente vem, portanto, na próxima aula, que é exatamente a ideia do corpo. O conhecimento incorporado. Que é algo que é totalmente estranho às epistemologias do Norte.
Portanto, a partir desta paisagem de que vos dou apenas, neste momento, uma breve descrição, e perdoem-me de ter-me alongado um pouquinho mais, porque foram as introduções, etc. Eu apenas quero deixar-vos a ideia de que este campo epistemológico que nós descobrimos é um campo epistemológico que não é epistemológico no sentido tradicional, isto é, não é um conhecimento separado. É um conhecimento que tem que estar colado às lutas sociais. E quem o promove tem que ter o compromisso com as lutas sociais. É o grande problema que nós temos. Algumas vezes pessoas surpreendem-se porque é que eu hoje, nas minhas deslocações, o que obviamente me causa um esforço adicional, 50% do meu tempo é para as universidades e 50% é para os movimentos sociais, em todas as deslocações. Porque as universidades podem pagar, os movimentos sociais não podem pagar, e gostavam de conversar comigo, eu gosto de conversar com eles. Mas não é ir e estar, é o compromisso, é o risco para ver se tem que correr. É a solidariedade que se tem com a luta. Não faz sentido falarmos de epistemologia do Sul apenas nestes contextos. Estes contextos são os contextos que ajudam a criar energia, a potenciar forças, a dar credibilidade ao mundo que está lá fora, e que temos que lutar num contexto em que tudo leva a pensar que não merece a pena lutar. Porque o inimigo é tão grande, o poder é tão grande, que tem uma escala não humana. É isso exatamente o que se quer, desarmando epistemologicamente. O que nós estamos aqui é tentar, rearmando, não gosto do termo porque é bélico, mas reabastecendo a energia de capacidade de crítica e de capacidade de contestação. E essa verão nas aulas seguintes, é aquilo que nós chamamos a sociologia das emergências. Muito obrigado.